Há cerca de 2 anos, a Biblioteca Pública Municipal de Carazinho, na região norte do estado, vem desenvolvendo um projeto de leitura para aproximar os trabalhadores dos livros, a chamada mala literária. Todos os meses, essa mala tem um destino diferente: percorrer o comércio e as indústrias de Carazinho. Ela está repleta de livros da Biblioteca Pública Municipal, que busca aproximar os leitores dos livros. A mala literária é um sucesso, dito por todos os empresários, microempresários, e nós estamos satisfeitos, porque os estabelecimentos comerciais estão aderindo ao projeto de livros, ou seja, buscando dar oportunidade ao empregado, ao empregador, a prática da leitura, na busca do conhecimento. Repleta de conhecimento, a mala literária já percorreu dezenas de empresas ao longo dos 2 anos do projeto. Para os empresários, essa é uma ideia interessante, principalmente pela correria do dia a dia. É uma boa oportunidade, porque uma que o trabalhador hoje não tem muito tempo de buscar livro na biblioteca, de se envolver com isso, né? E até porque o próprio celular parece que está tomando conta, né? Então, acho que é uma boa oportunidade, gostei muito. Até eu já vou separar os livros para ler também. Os livros e DVDs da mala literária são selecionados de acordo com o perfil dos funcionários de cada empresa. Cristiane já escolheu um livro. É um momento que nós tiramos para nós, né? E o conhecimento acima de tudo, né? Para o presidente da Associação Carazinhense de Letras, levar os livros até os trabalhadores é uma maneira diferente de incentivar a leitura. E nesse processo de trazer os livros, nós temos certeza que as pessoas que aqui estão, elas vão começar a desenvolver o hábito de leitura e vão começar a desenvolver as suas próprias potencialidades através da libertação, através do conhecimento que elas vão ter com a literatura que elas vão ler. Além de incentivar as pessoas a lerem, a mala literária também busca aproximar a biblioteca pública da população.